Fala aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o... Ah, morri. Aqui quem fala é o Vini, e hoje eu tô trazendo uma partida de MW3 Free For All em Mission. Faz tempo que eu não jogava um Free For All. Opa! Ah, tava conversando e olhando pro lado. Pera aí, amigão. Mas o respawn desse jogo já me ajudou. Lá vai um, vai dois. Não, foi só um. Ai, Last Stand. Fazia... Nossa, que gay foi esse meu ai, Last Stand. Muito gay. Fazia muito tempo que eu não jogava MW3, assim, porque eu falei, puta, vou jogar um MW3 porque eu tô com vontade de jogar MW3. Caralho, quanto tiro no maluco, ele não morre. Eu tô tentando comentar isso aqui ao vivo, porque é o jeito que eu gosto de jogar e trazer vídeo pra vocês. Toma! Não morreu? Não morreu? Que mentira. Então tá aqui. Cadê o filho da puta? Cadê? Cadê? Venha! Eu fico concentrado... Ai! Eu fico concentrado no jogo e eu acabo esquecendo de comentar. Opa, opa! Esse cara da sniper... Opa! Aí, ó. Consegui um predador, hein? Tão indo bem. Vamos tentar um helicóptero agora. Não vem em mim! Corno, não vem em mim! Maldito! Maldito, maldito, maldito! Vamos pra cima, depois eu solto esse predador. Vamos tentar abrir uma vantagem. Opa! Opa! Olha, consegui o City Rap Pro agora. Eu vou destruir o helicóptero, né? Porque isso aqui. Cadê essa porra desse helicóptero? Ah, eu tentei destruir o helicóptero, mas não achei ele no mapa. Valeu, amiguinho, por destruir o helicóptero. Você é camarada. Só que eu preciso ter me matado aquela hora. Opa, opa. Só que você tentar me matar. Ainda peguei o cara na faca, ainda vai morrer pro outro. Ó, esse respawn aqui, ó, viu? Escutei o maluco nascendo aqui. Puta, tô ganhando ponto pra caralho nessa partida. Ah lá, ela ficou dourada. Mas eu não preciso de mais pontos agora. Ó, o malandro aqui, ó, o malandro aqui, ó, vai. Um, dois. Ai, não vou conseguir sair do revir mais. Vem, vem, vem. Eu sei que você tá vindo. Eu falei que sabia que você tava vindo também, malandro. Eu sabia que você tava vindo. Você também. Você também. Quem mais? Quem mais? Pra baixo. Opa, tem aqui. Ih, maldito! Tá indo bem. Caralho, deve estar escrito assim, Vina. O cara vai lá e mata no predador, né? Te vi, amigão. Você tentou, mas não conseguiu. Toma! Enemy UAV spotted. Vem aqui mais um UAV. Opa, predadorzinho. Predador, predador. Opa, tem um cara ali. Cadê, cadê, cadê? Nossa, ele não me viu? Boa, Vina! Helicóptero. Vamos, helicóptero. Vamos, helicóptero. Vamos, helicóptero. Não, vai você, vai você, vai você. Helicóptero, mata um aí pra mim, pra acabar.
Boa! Bom, galera, é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esquece de avaliar o vídeo com o seu like, o seu favorito, se você gostou. Pula, pula, toma tiro do helicóptero. E deixe um comentário aí. Um abraço e até mais. Fui!